em uma floresta mágica, onde a luz do sol filtrava suavemente entre as folhas das árvores. Aurora caminhava com passos leves. Seus cabelos escuros caíam em seu vestido azul. Ela parou ao lado de um pequeno riacho, onde animais se reuniam. Um coelho pulou em seus pés e pássaros voavam em sua direção. Uma pequena fada espalhava pó de estrelas que brilhavam. Então Aurora disse para seus amigos da floresta: tenho pensado, amo cada um de vocês, mas sinto uma vontade de explorar e conhecer outras criaturas que sejam como eu. Se é isso que você quer, disse uma das fadas, talvez seja o destino chamando você. Aurora começou então sua jornada pela floresta, radiante e muito feliz. Após algum tempo, ela avistou um grupo de criaturas estranhas e encantadoras. Elas a levaram para uma clareira onde as árvores e as folhas eram secas. Lá encontrou outras criaturas como ela, e uma das criaturas sugeriu a Aurora para que ficasse com eles mais um pouco. Aurora, tocada pela oferta, agradeceu de coração, mas sentiu saudades da floresta e de seus amigos. Então ela voltou para a floresta. Quando chegou, os animais correram para saber como foi. Foi maravilhoso, disse ela com os olhos brilhando de felicidade. As fadas vibraram de alegria, todos ficaram felizes em tê-la de volta e a floresta pareceu mais viva do que nunca. Aurora então estava em paz com seu coração.